Bom dia, crianças. Bom dia, no nome do Senhor Jesus Cristo. Ficou bem forte hoje. Bom dia, meninas. Bom dia, meninos. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Vamos todos agora falar bom dia em nome do Senhor Jesus Cristo. Vamos? Ficou fraco, vocês não dão conta de falar, não, ó. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Todo mundo junto, ó. Bom dia, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Muito bem, que o Senhor Jesus possa nos abençoar muito mais este dia, mais esta classe. Vamos ficar de pé, nós vamos iniciar cantando. Damos graças ao Senhor. Todo mundo, as meninas. Bom dia, irmã Rebeca. Bom dia, irmã. Esqueci seu nome. Rebeca, irmã Raquel. Bom dia para vocês duas. Deus abençoe. Vamos cantar, irmão Gabriel. Damos graças ao Senhor. Vamos lá. Damos graças ao Senhor. Damos graças. Graças mais forte. De manhãzinha as aves cantam ações de graças ao seu Criador. E do amigo, por que não cantas? Por que não cantas? A graça da estamos de pé, né? Vem cá, irmão William, por favor. O irmão vai fazer oração para nós. Irmã Raquel, vem cá, irmã Raquel. A irmã também vai orar hoje, junto com o irmão William aqui na frente, por favor. Todos agora em reverência, com os olhos fechados, nós vamos orar. Irmão Miguel, irmão Josias, vamos fechar os olhos. Todos com os olhos fechados. Irmão Estevão. Agora nós vamos orar. Senhor Jesus Cristo, em nós que estais no céu, nós te agradecemos, Senhor Jesus, por mais este dia de vida, ó Senhor, que o Senhor nos concedeu, ó Pai. Nós te agradecemos, Senhor, pela oportunidade que o Senhor nos deu, ó Pai, de estarmos aqui, ó meu Deus, mais esta vez, ó Pai. Ó Senhor, te pedimos, ó Pai, que mais essa escola dominical, ó Deus, possa ser de muitos ensinos, ó meu Pai, para todos nós, ó meu Pai. E que todos saiamos recompensados, Senhor. Abençoe a cada pai que se esforçou para trazer cada criança aqui, ó meu Deus. Em nome do Senhor Jesus Cristo, é isso que eu te peço e agradeço. Amém. Muito bem, irmã Raquel, a irmã sabe cantar aquele corinho assim, ó. Em oração eu já falei com Jesus, sabe não? Então Deus abençoe, irmã, pode sentar, irmão Gabriel vai cantar para nós, vamos? Em
Podem se assentar. Falei com Jesus em oração. Eu já falei, Jesus me ouviu, eu sei. Amém. Muito bom. Que o Senhor Jesus continue abençoando a vocês que oraram, a irmã Raquel, o irmão William, principalmente. Agora vocês ficaram um pouquinho mais longe, né? Lá atrás do irmão Eduardo. Ô, irmão Eduardo, Deus abençoe. Mas tem que ser assim mesmo, né? Então vamos manter do jeitinho que está. Quem veio preparado para cantar hoje? O irmão Miguel, o irmão Mateus, quem mais das meninas? Ah, hoje a irmã Helena é primeiro, não é? Ficou... Mais o irmão Davi Luiz? Quem ficou no domingo passado esperando? Foi a irmã mesmo? A irmã tinha ficado de outro domingo, não foi? Depois você cantou. Então, a irmã Helena, o irmão Davi Luiz, o irmão Josias, o irmão Mateus, a irmã Helena, de novo, a irmã Isabel. E a irmã Ana Clara levantou a mão? Não, está esperando, né? Então, tá bom. Então, vamos começar chamando o irmão... Vamos começar chamando o irmão Josias, pode ser, irmão Gabriel, primeiro? Depois o irmão prepara aí para o irmão cantar, viu? Pode... É o irmão Mateus, vem cá, irmão Mateus. O irmão vai cantar o seu hino. Pela fé, abracei minha cruz e por nada posso deixar. Decidir ser um fiel soldado e nunca voar, eu não posso largar. O inimigo armou uma emboscada, esperando meu tombo ficou. Mas o anjo que guarda o crente livrou das correntes que me fez vencedor. Nenhum mal sobre mim temereis, pois comigo está o meu rei. No confronto da longa jornada, o fio da espada eu confiarei. Pra vencer esse tal de inimigo, é melhor de joelhos no chão e a espada desembainhada é a salvaguarda de todo cristão. Mal sobre mim temerei, pois comigo está o meu rei. No confronto da longa jornada, o fio da espada eu confiarei. Muito bem, irmão Mateus, Deus te abençoe. Ficou bonito, viu? O irmão treinou sozinho esse hino? A mamãe ficou me ajudando um pouco. A mamãe te ajudou, muito bem. Então Deus abençoe você, Deus abençoe sua mamãe, o seu papai. É assim que se faz, viu? Vamos lá, irmão Gabriel. 32, caminhando eu vou. Antes do irmão cantar, irmão, vamos. Tem alguém. Deixa eu só fazer uma pergunta. Tem alguém que conhece aquele corinho que fala assim: o que vou ser? O que vou ser? Quando eu crescer. Tem alguém que conhece ele? Tem algum menino? Não? Conhece não, irmão Samuel? Dos mais velhos aí, conhece, irmão Davi? Não conhece? Quem que pode procurar ele para cantar domingo que vem para nós? Obrigado, irmão. Quem que pode procurar? Tem alguém que se habilita? Fala, eu vou procurar, irmão Cedric, e no próximo domingo eu vou cantar. A irmã Helena? Então tá bom, irmã Helena, muito bem, viu? Você vai representar as crianças. Aí no domingo, depois eu ajudo a irmã se precisar, viu? Vamos lá, irmão Gabriel.
caminhando eu vou para Canaã. Caminhando eu vou para Canaã. Caminhando eu vou para Canaã. Oh, glória a Deus, caminhando eu vou para Canaã. Se você não vai, não impeça a mim. Se você não vai, não impeça a mim. Se você não vai, não impeça a mim. Glória a Deus, caminhando eu vou para Canaã. Se Jesus vier, o que vais fazer? Se Jesus vier, o que vais fazer? Se Jesus vier, o que vais fazer? Glória a Deus, caminhando eu vou para Canaã. Ficou bom? Fala pra nós aí, o que machucou? Achei que pode melhorar. Pode melhorar, né? Isso mesmo. Vamos começar, porque se a gente começar forte, a gente mantém forte. Nessa parte que fala assim, glória a Deus, a gente aumenta um pouco o volume da nossa voz. Quer ver, ó? Deixa eu mostrar para vocês como é que faz. Vamos ver se eu dou conta. Caminhando eu vou para Canaã, caminhando eu vou para Canaã, caminhando eu vou para Canaã. Glória a Deus, caminhando eu vou para Canaã. Viu que a minha voz ficou mais alta? É como se a gente falasse, glória a Deus, caminhando eu vou para Canaã. A parte glória a Deus é como se você estivesse louvando. Glória a Deus, caminhando eu vou para Canaã. Vocês dão conta de fazer igual eu? Dá conta, irmã Elissa? A irmã está quietinha aí, mas a irmã Sara, então vamos treinar? Vamos ver? Glória a Deus, caminhando eu vou para Canaã. Não deram conta, não deram conta de jeito nenhum. Vamos sentar de novo. Glória a Deus, tem que falar bem forte. Vamos falar, amém? Amém. Glória a Deus. Glória a Deus. Caminhando eu vou para Canaã. Vamos ver de novo. Glória a Deus. Glória a Deus. Caminhando eu vou para Canaã. Mas ainda pode ficar com mais expressão. Glória a Deus, não precisa dizer glória a Deus, não precisa despichar, tá? Vocês dão conta, ó, glória a Deus, vamos repetir comigo, 1, 2, 3 e glória a Deus, isso, ficou bom, só que vocês aí no fundo não estão falando com força, eu não escuto a voz de vocês, quando vocês falam com força fica mais grave, vamos todo mundo, de novo, glória a Deus, hein, 1, 2, 3 e melhorou, viu, irmão William? Mas pode ser mais forte aí, irmão, meu irmão Eduardo. Vamos de novo? 1, 2, 3 e... Glória a Deus! Muito bem. Agora, glória a Deus, caminhando eu vou para Canaã, viu? 1, 2, 3 e... Glória a Deus, caminhando eu vou para Canaã. De novo. Glória a Deus, caminhando eu vou para Canaã. Agora ficou bom, irmão Gabriel? Ficou? Sim. Hã? Ficou. Não, fala forte aí, irmão. Só o irmão falou fraco agora. Ficou. Ficou. Muito bem, então vamos começar de novo. E na parte do glória a Deus, a gente sempre aumenta um pouco o volume, viu? Vamos lá. Caminhando eu vou para Canaã. Caminhando eu vou para Canaã. Caminhando eu vou para Canaã. Olha a glória a Deus. Se você não vai, não impeça a mim. Se você não vai, não impeça a mim. Se você não vai, não impeça a mim. Oh, glória a Deus. Glória a Deus, caminhando eu vou para Canaã. Vamos tentar mudar mais uma coisinha aqui. A altura, irmã, vamos ver em Fá maior. Isso, vamos subir um tom. Agora vai ficar melhor ainda da gente falar o glória a Deus.
Pode deixar lá, viu, irmão? Na última parte, cadê a letra? Se Jesus... Isto, vamos lá. Se Jesus vier, o que vais fazer? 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 Glória a Deus, caminhando para Canaã. Repete. Glória a Deus, caminhando eu vou para Canaã. Agora mais baixo. Glória a Deus, caminhando eu vou para Canaã. Ficou uma beleza, muito bom, viu? Muito bem, agora eu gostei. Vamos chamar então o irmão Miguel. Vem cá, irmão. Chegou a sua vez de você cantar. O irmão vai cantar com as crianças ou é sozinho? Com as crianças. Ah, com as crianças. Bom dia, crianças. Bom dia. Obrigado. Pode falar para eles qual que você vai cantar. Fala qual é. Deus nos chama pelo nome. Vamos cantar comigo. Fala, vamos cantar comigo. Vamos cantar comigo. Conversando com o irmão Miguel aqui, ó. Todo mundo tá prestando atenção aqui na frente? Todo mundo olhando para cá? Eu tô falando com o irmão Miguel aqui, ele vai cantar Deus nos chama pelo nome, aí ele vai ter que passar o microfone, vai? Para falar o nome? Aí, mas o irmão vai cantar também, viu, irmão Miguel? O irmão anda, igual o irmão andou aquela vez, assim, pode ir lá nas meninas, lá no fundo, nos meninos, mas o irmão canta também, viu? Tá bom? Fala no microfone aí, tudo certo? Sim. Então tá bom, então vamos lá, pode começar. Deus nos chama pelo nome. Aleluia. Aleluia. Deus nos chama pelo nome. Então bendito é o seu. Atos. Amém, irmão Miguel? Hã? Fala assim, amém. Fala amém. Não quer falar, né? Irmão Miguel, mas o irmão não foi nenhuma vez lá no fundo, lá, ó. Ninguém falou o nome lá no fundo, olha lá, ó. Lá naquele fundo lá tem um monte de mim, olha no último banco lá. Tem o irmão, quem tá no último banco das crianças lá? Irmão Eliel, o irmão José Paulo, o irmão Stefanas. Você tinha que ter perguntado lá pro irmão Stefanas lá, ó, o pai do irmão Estevão ali, ó. Da próxima vez, tá? Deus te abençoe, muito obrigado. Agora nós vamos ouvir a irmã Helena. Vai cantar sozinha, irmã Helena? É? Então pode vir cantar o seu hino. E a irmã Isabel vai cantar sozinha também? Que beleza, tem muitos hinos hoje. A irmã Rebeca chegou. Não chegou, irmã Rebeca? Duas Rebecas. E a irmã Ana Sara. Bom dia, irmã Ana Sara. Tudo bem aí? Tá? Tá, né? Tudo bem. A irmã Alice também chegou. Bom dia, irmã Alice, tudo bem? Faz assim, ó. Ah, fez um tchauzinho assim. Isso, que beleza, viu? Então vamos ouvir a irmã Helena cantar o seu hino louvando ao Senhor. Meu Senhor, seguro em ti, eis-me aqui, eis-me aqui. Tuas mãos me erguem. Com amor,
Amém. Muito bem, viu, irmã Helena? Deus te abençoe. A irmã cantou bem segura mesmo. Deus te abençoe. Continua cantando, viu? A irmã Helena, o irmão Miguel, que já chega aqui e canta com as crianças. O irmão Mateus. Só hinos bonitos que tiveram hoje, né? E agora vamos chamar a irmã... Tem uma pequenininha para cantar? A irmã Helena vai cantar daqui a pouco, mais o irmão Davi, tem a irmã Ana Clara que chegou o pedido ali, mais o irmão José Paulo e o irmão Carlos Gabriel, tem também a irmã Isabel, mas eu queria uma criança pequenininha para cantar, tem alguém? Irmão João Lucas também animado, não é irmão João Lucas para cantar? Tem alguma criança pequena que canta? A irmã quer cantar, irmã Ana Sara? Junto com a irmã... Quem que é a sua amiguinha aqui na igreja, irmã Sara? Fala pra mim. Quem que é a amiguinha que você gosta de brincar, das meninas? Ó, a irmã Elissa aqui do seu lado, ela é sua amiguinha, é? É a amiguinha dela, irmã Elissa? Sim. Muito? Mais ou menos. E além de amiguinha, você é o que dela? Prima. Aquele irmão que vai cantar lá é seu, aquele irmão José Paulo ali, ó. Ele é seu tio? Não. Aí ele falou que era seu tio. Você é tio dela, irmão José Paulo? Olha lá, ele falou que é, olha lá pra você ver, ó. Olha lá, ele tá falando que é seu tio, olha lá. Ele é seu tio? Tio, é? Não é? Então o que que ele é seu? É irmão. Ah, ele é irmão, entendi. E a irmã Alice? Quem que é a sua amiguinha aqui na igreja, irmã Alice? Fala pra mim. Bebela. Quem? A Bebela. Então me mostra a Bebela aqui, cadê ela? Quem que é a Bebela aqui? Mamãe, eu não posso sentar aqui. Ela tá onde? Com a mamãe. Ah, ela é sua irmã, né? Agora eu entendi. Então eu vou cantar com a Ana Sara. Ah, você vai cantar com a Ana Sara? Que dia que é? Hoje. Hoje? Então vai lá, pega na mãozinha dela lá, chama ela pra cantar aqui. Fala, vamos Ana Sara, cantar nós duas lá. Ó. Vai lá, vou esperar vocês, tá? Você quer cantar sentada aí junto com ela, irmã Alice? O que, que você acha? Vocês duas cantar sentadinha aqui. Vem cantar. Uhum. Até dia. Vamos treinar. Vamos treinar primeiro. Vamos treinar. Então tá bom. Tá bom, né, irmã Alice? Mas ela é sua amiguinha também. Então a irmã Ana Sara quer cantar outro dia, e outro dia você canta com ela, viu, irmã Alice? Agora, a irmã quer cantar sozinha hoje? Quer cantar sozinha? Vai pensando aí, irmã Rebeca. Chegou, né, irmã Rebeca? A irmã, o que, que acha da irmã cantar um hino junto com o irmão Caleb? Tem jeito de vocês dois treinar? Ou você gosta só de cantar sozinha? Eu canto junto ou sozinha? Qualquer jeito, né, irmão Caleb? O irmão gosta de cantar junto ou sozinho? Não sei cantar. Ah, o irmão ainda não sabe cantar e tem que treinar. Você já viu sua irmãzinha cantando? Já. Já, né? Muito bem. Irmã Rebeca, então a irmã vai escolher depois se a irmã vai querer junto ou sozinha, tá? Mas a irmã prepara para treinar, para a irmã cantar, viu? Aí todas essas crianças pequenas assim, igual o irmão João Lucas, né, irmão? O irmão sempre canta e o irmão Pietro. O irmão já consegue cantar sozinho e vir aqui na frente cantar sem o irmão João Lucas? O irmão dá conta? Sim. Ah, eu duvido. Sem o irmão João Lucas? Sim. E sem o irmão Eliel também vim? Se é só você? Sim. Então vem cá, vamos ver. Vem cá, vamos ver se você vai dar conta. Mostra pra eles. Fala, eu vou sozinho. Isso, deixa a sua Bíblia aí. Essa Bíblia marrom, bonita. Pega aqui o microfone, mostra pra eles que você vai cantar sozinho.
Agora mais forte, olha lá pro irmão João Lucas, lá pra ele te ver aqui, ó. Quer ver, ó? Olha aí, ele tá atrás do irmão Natan ali, ó. Tá vendo lá? Aí canta olhando lá pra ele, tá bem forte, beleza. Três palavrinhas só. Forte, canta forte pra ele ver que você cantou. Depois você fala assim, eu cantei. Olha lá pra ele, mano. Seu irmão João Lucas, fala assim, viu, João Lucas? Cantei, fala pra ele, fala. Cantei sozinho hoje. Então Deus te abençoe, viu, irmão Pedro? Pode assentar, depois você canta sozinho de novo, viu? Deus te abençoe. Muito bem, hoje tem muita gente cantando, olha só. Tem um pedido aqui, eu não sabia, mas tem um pedido que a irmã Alice... Irmã Alice, vem cá, ó, tem um papelzinho com seu nome aqui, ó. Vem cá, você. Tá escrito aqui nesse papelzinho assim, ó. A irmã Alice, segura esse papelzinho aí para mim ler. O que está escrito nele aí? A irmã Alice vai cantar o corinho, Coração da Menina e do Menino. Ah, então vamos ouvir, eu adivinhei que você ia cantar, né? Pode segurar, isso, pode cantar, vamos te ouvir. Coração da menina e do menino, que te deu é diferente. Não é triste, nem zangado, aborrecido ou assustado, não feliz. Feliz e sorridente, menino do menino, que te deu. É diferente, não é triste, nem zangado, recido ou assustado, mas é feliz, sorridente, mas é feliz e sorridente. Amém, fala amém. Amém. Muito bem, viu? Muito bem, irmã Alice. Deus te abençoe. No nome do Senhor. Hoje tem muita gente querendo cantar. Vamos ver se vai dar tempo de todo mundo. Quem que vai fazer o solo hoje na hora da oferta? Hoje é dia de quem? De quem que está aí? Olha para mim no quadro, irmão Diácono, por favor. Hoje é o dia de quem fazer o solo na hora da oferta? Vocês já vão preparando. E nós vamos estudar daqui a pouco a história de? De? Isaac. Isaac. As meninas estão mais afinadas. Qual que é o capítulo? Capítulo? 25 e 26. Muito bem. Quem leu esse capítulo 25 e 26? Levanta a mão. A irmã Gabriela, a irmã Noemi, Lloyd, irmã Lloyd, isso. Os meninos, olha só os meninos, olha lá. Todo mundo lá do fundão leu, ó, que beleza. Podem abaixar a mão, obrigado, viu? É, muito bem. Deixa eu chamar, então, a irmã... Helena, vem cá, irmã Helena. Ela já cantou, né? Agora a irmã Isabel, então. Vem cá, irmã Isabel, por favor, cantar o seu hino. Louvando ao Senhor. Qual que é o nome da criança que está aí, irmão, no quadro? No quadro aí, o irmão olhou para mim? Irmão Ronaldo, olha para mim aí, por favor, na escala. Quem é a criança que vai solar hoje? Hoje é dia 7 de fevereiro, 7 do 2. É isso? Vocês já voltaram a estudar? Que dia que começa as aulas? Amanhã? De... Como é que é?
Espera aí, eu estou perguntando que dia começa as aulas. É amanhã de todo mundo? Não, não é não? Do irmão, o irmão falou? As minhas em março. Ah, do irmão só em março? Mas que beleza, irmão Josué. Quem mais quer só em março, igual o irmão Josué? A de vocês e o do irmão Davi? Amanhã? Terça? Então tá chegando essa semana. Só em março também, irmão? Só em março? Quem vai começar a estudar amanhã, essa semana? Levanta a mão, deixa eu ver. Quem vai começar a estudar essa semana? Levanta a mão assim. Muito bem. Vamos lembrar de fazer uma oração para vocês na hora que nós formos terminar? Não deixa eu esquecer não, viu? Para vocês voltarem animados, com disposição para estudar. Seja onde for, se for em casa, se alguma escola vai ser presencial, se o papai vai levar. Vamos fazer uma oração por todos. Agora acabou a preguiça, acabou as férias, não acabou? A irmã vai estudar também, irmã Alice? Vai? E aonde que a irmã vai estudar? Na minha. Na sua escola? E a irmã Ana Clara também vai estudar? Vou. Aonde? É, Domingos Pimentel. Na escola Domingos Pimentel. E a irmã Sara também vai estudar? Vou. Aonde? Na minha escola. Na sua escola também. E a irmã? Domingos Pimentel. Domingos Pimentel, na mesma escola da irmã Ana Clara, né? Muito bem. O irmão olhou aí, irmão? Irmão Gabriel? Irmão Gabriel, irmão Gabriel. Irmão não olhou lá, não? Não, né? Tá vendo? Então hoje vai ser a irmã Aline mesmo, vai ser a irmã Aline mesmo vai fazer o solo para nós, viu? Mas aí vocês fiquem atentos lá, crianças, fiquem atentos porque a escala tá lá, tá vendo? Se não olhar, vocês não vão ver qual que é o dia. Então vamos cantar, irmã Isabel, pode louvar o Senhor com seu hino.
Que o Senhor Jesus continue te abençoando, irmã Isabel. Muito bem, gostei, viu? Agora é a vez do irmão José Paulo, irmão Carlos Gabriel e irmã Ana Clara, que vão cantar, podem vir. E nós vamos fazer assim, o irmão vai passar a oferta durante o hino deles, viu? Irmão José Paulo, irmão Carlos Gabriel e irmã Ana Clara. Crianças, vocês vão preparando ali, viu, irmão Gabriel? Ajuda eles lá com o microfone. Vocês vão ficar de cá mesmo? Isso, pode ficar daí. Acho que dá certo aí, viu? Fica lá, irmã Ana Clara, daqui a pouco a irmã vai ganhar um microfone. Crianças, olha só, esse ano, durante o estudo que nós vamos fazer, começando com a história de Isaac, agora no capítulo... Qual que é o capítulo que começa a história de Isaac? Capítulo 25, né? A partir do 25, aí o 26, por aí, aí vai. Nós vamos ter bastante perguntas. Vocês estão prestando atenção aqui em mim, por favor? Todo mundo olhando para mim aqui, irmã Alice, isso, para cá, irmã Rebeca. Oiê, irmã Rebeca. Oiê. Todo mundo prestando atenção aqui. Nós vamos ter bastante perguntas. Ou seja, quem ler vai saber... Vai saber o quê? Vai saber responder, vai conseguir participar. E quem não ler... Como é que é aquele corinho que fala assim? Professor faz a pergunta... Como é que fala aquela parte lá? Como é que é aquela parte da pergunta? Quem sabe? Faz a pergunta... Esqueci. Professor faz a pergunta, ele diz eu não sei não. Tem criança que o professor faz a pergunta e ele diz... Eu não sei não, porque não estudou não, porque não leu não. Né? Então, esse ano vai ter muita pergunta, viu? A partir da história de Isaac... Quero falar para vocês, vocês vão precisar de ler bastante, viu? Mas não é agora, irmão Josias. Agora não vale, viu? Não vale ler agora. Agora o irmão pode fechar a Bíblia. Irmão William Messias também. É em casa que tem que ler. Que aí vocês chegam preparados para responder as perguntas. Muito bem, vamos ouvir os irmãos cantar. Vamos ter oferta. Observe esta canção, o que ela vai lhe dizer? É sorrir, é chorar, é sofrer, cativar é amar pra valer. Cativar é começar preso e ao mesmo tempo prender. Cativar totalmente e sem esperar receber. Às vezes no meu cantinho e ali bem sozinho me ponho a pensar em cativar as pessoas, fazer coisas boas e me despertar para amar meu irmão e lhe dar atenção, e na hora da dor estender-lhe a mão. Cativar Prazer.
mundo tão só, de tristeza e dor. Vou tentar cativar, demonstrar meu amor, cativar. Cativar é se dar totalmente, se sem esperar receber. Amém. Mas peraí, irmão Carlos Gabriel. Como é que vocês conseguem fazer isso? Um está falando uma parte, outro está falando outra. Como é que faz isso aí? Canta de novo essa parte final aí. Aí um fala um pedaço, outro fala o outro. Repara para vocês verem. Vê se vocês não dão conta de acompanhar. Vai lá. Só o coro. Vamos ver. De novo. Cativar é como estar preso. Cativar. E ao mesmo tempo prender. Cativar é se dar totalmente, e sem esperar receber. Como é que vocês fizeram isso, hein? Como que foi? Vocês chegou assim e já foi cantando de primeira e já deu certo? Foi, irmão Carlos Gabriel, como é que foi? Hã? Teve que ter ensaio. Teve que ter ensaio. Aí, irmão José Paulo, teve quantos ensaios? Ensaiou uma vez, depois do culto, acabou? Foi? Não. É, a gente ensaiava uma vez, depois passava uns dias, a gente ensaiava de novo, depois ensaiava de novo e ia. Ah, quantas vezes, mais ou menos? Umas três. Umas três vezes? Vocês ensaiaram em casa? Ensaiou também? Ensaiou também, irmão José Paulo? Sim. Quantas vezes que o irmão ensaiou em casa? Ah, eu ficava cantando. Tava cantando, né? Não tava nem ensaiando, tava cantando, né, irmão Zé Paulo? Treinando. Ou seja, vamos lembrar que se a gente quer fazer alguma coisa na vida, eu já falei isso para vocês, eu quero que vocês prestem bastante atenção. Para fazer alguma coisa na vida e para ficar bom, seja estudar, seja cantar, não é, irmão Gabriel? Seja cantar um hino que fica bonito, seja tocar um instrumento que fica bonito. O que é que precisa de fazer? Precisa de... Muito bem. Só alguns que sabem, viu? Nem todo mundo respondeu. Então, tem gente que treina, mas tem gente que nem treina, né? Por exemplo, para responder as perguntas da Bíblia, chegar aqui e responder todas, para todas as minhas perguntas que eu trouxer serem respondidas, vocês vão ter que fazer o quê? Vocês vão ter que... Peraí. Isso, é treinar. No caso das perguntas, vai ser ler, não é? Então, no caso das perguntas, vocês vão ter que... Ler. Não é treinar, não. Agora é ler. Isso, vocês vão ler a Bíblia esse tanto durante a semana? Vai? Vai, não vai, irmão? Olha, o irmão está falando que vai. Obrigado, irmão. Então, é isso que eu queria falar para vocês, ó. Para vocês, os irmãos aqui, cantar, treinou, não treinou, irmão? Aí o irmão Zé Paulo falou que em casa ia cantando. Obrigado, vocês podem se assentar, viu? Todo mundo que vem cantar, treina bastante para ficar bonito. Tudo que você for fazer para o Senhor Jesus Cristo, tem que esforçar, treinar. E nas perguntas vai ficar bem claro. Quem leu, vai dar para ver assim, ó. Vamos prestar atenção. Na hora que for fazer as perguntas, vai dar para ver quem que leu, e quem leu e leu bastante vezes, e quem não leu. Dá para ver, não dá, irmã? Se fizer a pergunta e não souber responder nenhuma pergunta, é por que aconteceu? É porque não leu. Não sabe responder nada, né? Então tá bom. Vamos lembrar disso. Esse ano a gente vai aprender, viu? A ser esforçado, né, irmão Gabriel? Ser disposto.
Muito bem, então vamos começar? Vamos começar agora, viu? Nós vamos parar de falar e vamos começar agora. Irmão Gabriel, o irmão vai me ajudar aqui na frente, mas daqui a pouco eu vou fazer umas perguntas para o irmão também, viu? Todo mundo aí com a Bíblia fechada. Agora não é hora. Pode fechar a Bíblia, viu, irmão Atos? Fechar a Bíblia, guarda ela aí direitinho no seu cantinho. Todas as Bíblias fechadas, por favor. Tudo fechado aí? Moliel. Não vai pegar cola na Bíblia do irmão Stefanas, não, viu? Tá bom? Então vamos começar, então, fazendo uma pergunta para vocês de Gênesis. Vamos começar? Então vamos lá, vamos começar. Quantos versículos tem no capítulo 25 de Gênesis? Facinha. Irmão William, olha aqui para mim, porque se o irmão olhar para baixo, eu não sei se o irmão está mexendo com Bíblia, com papel. Quantos versículos tem no capítulo 25 de Gênesis? Pode fechar a Bíblia do irmão aí, viu, irmão Mateus? Ei, irmão Mateus. O irmão Gabriel falou que tem que fechar a minha ali, senão o irmão olha, né, irmão Gabriel? Já que o irmão olhou e fala para eles, quantos que tem? Responde aí para as crianças. Quantos versículos que tem? 34 versículos, viu? Eu comecei com uma pergunta que vai olhar, às vezes, o que a gente estuda além do que está escrito. Vocês lembram quando o irmão João Pedro respondeu uma pergunta aqui que não estava escrito no capítulo da Bíblia? Quem se lembra? O irmão está lembrado, irmão Samuel? Aquela pergunta que ele respondeu? Vocês lembram? Lembra, irmã Sara? Qual foi a pergunta que ele respondeu, que ele ganhou até um presente? Não lembro. Mas a irmã lembra de alguma coisa, sim? Qual que foi, irmão João Pedro? O irmão está lembrado? Não está lembrado da pergunta? Era, se não me engano, era sobre o quê? Os talentos? Quanto que valia, não é? Não é, irmão Josué? O irmão também respondeu uma, não respondeu? Quem que lembrou aqui? O irmão lembra? Irmão Edmar? Lembrou? Acho que foi o Eduardo. Hã? Acho que foi o Eduardo, não? Não, foi o irmão Eduardo, não. Foi o irmão João Pedro. Eu só não lembro qual que era a pergunta, mas o irmão lembra, não lembra, irmão? O que o irmão ganhou? Uma caixa de bombom. Uma caixa de bombom, porque ele leu além do que estudou além do que eu tinha pedido, não foi? Era alguma coisa assim. Então, quando vocês estudarem lá na Bíblia, estiver falando de a distância. Quanto valia os colares e as pulseiras que o servo de Abraão deu para Rebeca? Era alguma coisa assim, sobre medidas, né, peso. Eu confesso que eu não lembro detalhadamente o que era. Mas quando vocês verem falando lá na Bíblia um nome que você não conhece, o que você pode fazer? Está falando lá na Bíblia que nossos pés devem andar em veredas direitas. Todo mundo sabe o que é veredas? Irmão sabe, irmão Atos, o que é uma vereda? Não. Não sabe, irmão, o que é uma vereda? Você sabe o que é uma vereda? Não. Irmão, tem dicionário em casa, irmão Atos? Tenho. Tem, né? Então o irmão vai olhar lá o que é uma vereda, depois o irmão fala para nós domingo que vem. Pode ser? Irmão, me lembra, viu, irmão? Senão eu esqueço. A irmã sabe, irmã, né, Clara? Então guarda aí para a irmã, porque o irmão Atos vai falar para nós domingo que vem. Mas se lá na Bíblia, assim, está falando assim, e Abraão passou pela vereda que fica no Monte Moriá. Aí o que, que a gente faz? Lê a Bíblia, não, Abraão passou pela vereda. Aí eu pergunto assim, por onde que Abraão passou? Aí o que, que vocês respondem? Hã? O que, que vai ser a resposta? Passou pela vereda, lá de Moriá, não é isso? Acertou a pergunta? Acertou? Acertou, não acertou? Acertou, irmão William, acertou. Se estiver escrito na Bíblia desse jeito, acertou. Mas aí o que, que você aprendeu? Abraão passou pelo quê? Vereda é o quê? É uma nuvem, é um rio, é uma cidade. O que é vereda? Cada um vai achar uma coisa, não vai? O que é vereda, irmã Isabel?
É a mão de vocês aí que vocês estão esfregando, todo mundo, todas as três? Não é, né? Irmã Ana Clara, irmã Helena. O que, que é vereda? Vamos todo mundo prestar atenção aqui, ó. Vereda é um caminho. Já respondi, viu, irmão Otis? É uma passagem, é um lugar que você passa, como se fosse uma trilha. Mas o que, que eu quero dizer? Se você lê na Bíblia lá, que está escrita a palavra vereda, você não sabe o que, que é a palavra vereda. Você não olha no dicionário, o que, que vai acontecer? Não aprende. Ah, Abraão passou pela vereda, mas nem sabe direitinho o que está lendo. Então, se você lê uma palavra na Bíblia que você não conhece, você pode fazer o quê? Você pode... O que, que eu acabei de falar, gente? Você pode olhar no dicionário. Isso significa que você está lendo, lendo, lendo. Ou seja, está vendo? Você está treinando, buscando, aprendendo, lendo, lendo. Você vai aprender muito mais do que quem só leu uma vez e às vezes até responde a pergunta, mas não aprendeu tudo. Na escola também é desse jeito, viu? Ah, eu li todo o capítulo 25 de Gênesis, mas deixa eu ver quantos versículos que tem esse capítulo aqui, ó. Ah, tem 34 versículos. Aí você repara bem aquele capítulo. Muito bem, então vamos para a próxima pergunta? Vocês querem mais uma fácil, igual essa, ou vocês querem uma difícil? Igual essa que eu fiz? Hã? Mais fácil? Ah, não, gente. Então tá bom. Com quantos anos morreu Abraão? Levanta a mão quem sabe. Não responde não. Não fica xixa não. Se você responder, o seu colega vai aprender. Eu quero ver quem sabe. Levanta a mão quem sabe. Com quantos anos morreu Abraão, irmã Sara? 175. Tá certo, irmã Júlia? Tá. 170. Com quantos anos morreu Abraão? Vamos todo mundo falar junto, porque aí falando a gente aprende. Com quantos anos morreu Abraão? 175 anos. Deixa eu fechar essa Bíblia aqui, daqui a pouco eu vou fazer uma pergunta para o irmão Gabriel também. Irmão, leu, irmão Gabriel? Fala aí no microfone, irmão, leu? Só uma vez? Então, irmão, só leu. Quem que leu e leu essa semana? Leu e leu. Ó, vocês entenderam a pergunta? Quem leu duas vezes? Leu e leu. E quem leu três vezes essa semana? A irmã Ana Clara, a irmã Alice, está levantando a mão. Quem leu quatro? A irmã leu, irmã Ana Clara, a irmã? Leu também, irmã? Quem mais levantou a mão? Teve um menino? Quem leu cinco vezes? Ah, muito bem. Irmã leu, irmã Alice? Irmã Alice está falando que leu, irmã Ana Clara. Então ela leu. A irmã leu, não leu, irmã Alice? Sim. A mamãe te ajudou, não foi? Mas o papai? Eu consegui sozinha. Ah, a irmã conseguiu sozinha. Que beleza, viu, irmã Alice? Então continua sozinha mesmo, esforçando bastante. Então vamos para a próxima pergunta. Onde Ismael e Isaac sepultaram Abraão? Quem sabe essa resposta? Aonde que foi? Onde que foi o irmão Davi? O campo de Efron e Macapela. Campo de Efron em Macapela. Campo de Efron, numa capela? Hã? Estou brincando com o irmão. No campo de Efron, em Macpela. É um nome diferente, né? É isso mesmo, irmão? Irmão Manassés. Com quantos anos que Abraão morreu? O irmão prestou atenção? 20. 120? Quase, viu, irmão Manassés? Faz 175, viu? Abraão morreu com? 175. Isso, 175. Quanto mais a gente falar, mais a gente aprende, viu, irmão Manassés? Muito bem. Vocês querem uma mais fácil agora ou mais difícil? Não, difícil, gente. Fácil, chega de... Vamos fazer uma fácil e uma difícil, tá bom? Vou fazer uma aqui média. Vamos fazer uma pergunta média aqui, ó.
Quantos filhos Ismael teve? Levanta a mão quem sabe. A irmã Júlia sabe. Irmão Felipe. Irmão Davi, irmão William, irmão Eduardo. Vamos deixar o irmão Eduardo responder essa. Quantos filhos que Ismael teve? 12 filhos. Qual que é o nome deles? Fala pelo menos dois. O irmão lembra o nome de dois? Quem ajuda o irmão Eduardo sabe o nome de pelo menos de dois filhos de Ismael? Sem ler na Bíblia, olha lá. A irmã Sara sabe, que beleza, viu? A irmã sabe também, irmã Ana Clara? Então fala o nome de dois. Midian e... Eu acho que é Jetur que fala. Olha só, acertou, hein? E a irmã Sara, lembra de mais dois? Jusbaque e Medan. Tem uns nomes diferentes aqui. Irmã Sara, tem uns parecidos com isso que a irmã falou, viu? Mas agora, vamos olhar na Bíblia? Agora vocês podem abrir a Bíblia aí, todo mundo pode abrir a Bíblia. Oh, que beleza, né? Todas essas perguntas estavam na Bíblia. Se eu pudesse olhar... vamos lá. Está lá em Gênesis capítulo 25, lá no versículo 13. Vamos contar? Vamos ver quantos nomes que tem aí? A pergunta é, quantos filhos que Ismael teve? Vocês contaram? Vamos contar aí? Vamos lá. Vamos prestar atenção. No versículo 13, vamos ler bem forte aqui, ó. Versículo 13, todo mundo acompanha. E estes são os nomes dos filhos de Ismael, pelos seus nomes, segundo as suas gerações. O primogênito de Ismael era Naboete. Depois Quedar, e Adabeel, e Bissam, e Misma, e Dumá, e Massá, Hadar, e Temá, e Jetur, e Nafis, e Kedamá. E esses são os filhos de Ismael, que estão, e estes são os nomes pelas suas vilas e pelos seus castelos, 12 príncipes, segundo as suas famílias. Muito bem, vocês contaram? Deu quantos? 11, não foi? Não foi 11? Foi 12. 12, e a Bíblia chamou eles de 12. Qual foi o nome que a Bíblia usou? 12. Qual que foi, gente? Vocês acabaram de ler, forte, foi 12. Isso, pode responder forte. Foram 12 príncipes. Então, Ismael teve 12 filhos. Isaac teve quantos? Isaac teve 2 filhos. Um que se chamava... Qual que é o nome do primeiro? E o nome do segundo? E qual que foi o outro nome de Jacó? E quantos filhos Israel teve? E quantas filhas? E qual que é o nome da filha de Israel? Tá vendo? Eu fiz uma pergunta lá da frente. Se você puder respondê-la na frente, é bom também. Mas depois vocês olham. Pode fechar a Bíblia aí, nós não vamos olhar agora. Vocês viram que dá para fazer perguntas difíceis, perguntas fáceis. E quem lê, responde. Algumas, mas quem lê, vai conseguir responder praticamente todas, né? E se eu pedir para ler o capítulo 26, e você lê o 26? Agora eu li o 26. E eu fiz uma pergunta do 27. É proibido ler o 27? Não é proibido, vocês podem ler o 27. Isso é para quê? Para nós estudarmos a nossa Bíblia, para nós empenharmos, viu? Vamos ficar de pé. No domingo que vem, então, nós vamos continuar com o capítulo, prestem atenção, com
com o capítulo 26. O 25 nós já havíamos lido. Agora nós vamos para o capítulo 26. Vocês vão ler, prestando atenção nos detalhes, olhando no dicionário. Irmã Ana Clara, presta atenção aqui, olha para cá. Olhando no dicionário as palavras que vocês não sabem. Se vocês tiverem alguma dúvida, pode olhar as referências. Vocês já sabem como que olha as referências. Depois nós vamos falar delas de novo. Viu, irmão Miguel? Irmão, tem Bíblia, não tem? Então, isso mesmo. Então, vocês vão ler atenciosamente e ler várias vezes o capítulo... Qual que eu falei? Capítulo 26. Muito bem, crianças, é isso mesmo. Então, para o próximo domingo, irmão, também. Viu, irmão Gabriel? Já pensou? Se eu fizer a pergunta só para o irmão, o irmão vai responder todas, não vai? E ganhar o chocolate sozinho, né? Muito bem, irmão Gabriel, irmão vai orar hoje, viu? Pode pegar o microfone aí. E hoje a irmã Amanda e a irmã Emily estão ausentes e estão acompanhando através da internet. Elas mandaram um aviso. Agora nós vamos fechar os olhos, todos em reverência. Com os olhos fechados, todo mundo de pé para nós orarmos. Vamos ficar de pé. Vamos orar. Senhor Jesus, muito obrigado por mais uma escolinha que podemos vir, Senhor, e orar e agradecer ao Senhor. Muito obrigado por mais uma vez estarmos aqui, Senhor, com saúde e mais um dia de vida. Ó, Senhor, ajuda esse dia a ser muito bom. Ó, Senhor, abençoe as irmãs que estão preparando o nosso almoço ali. Ó, Senhor, por favor, ajude cada um e tire todo o mal que esteja no nosso caminho. Em nome do Senhor Jesus Cristo, amém. Amém. Deus abençoe. Vocês podem voltar e até o próximo domingo.